pesquisa da Confederação Nacional do Comércio, divulgada em agosto, mostrou que quase 80% das famílias brasileiras estão endividadas. Os números são os mais altos desde que a pesquisa começou a ser feita em 2010. E o acúmulo de dívidas atinge tanto os mais ricos quanto os mais pobres. Diversos fatores contribuem para essa situação. Além da condição econômica do país, com taxas altas de desemprego e inflação, há também a ausência de planejamento financeiro na maioria das famílias. É sobre isso que vamos conversar no Alerj Debate de hoje. Eu recebo o educador financeiro Tiago Godoy, a economista Isis Ferreira e a psicóloga Cláudia Mello. Olá, muito obrigada. Sejam bem-vindos ao Alerj Debate. Eu gostaria de começar essa conversa com o Tiago. Tiago, o brasileiro tem, em geral, mais dificuldade de se organizar financeiramente? Por que isso? Bom, prazer estar aqui com vocês, levantando essa pauta que é muito importante. E já respondendo a pergunta, eu não diria que o brasileiro tem mais ou menos dificuldade de lidar com o dinheiro. Se a gente for olhar as pesquisas internacionais que abordam, por exemplo, o letramento financeiro das populações, o Brasil até está melhor que os vizinhos aqui da América do Sul. Nós temos hoje aproximadamente um terço da população adulta que é considerada letrada financeiramente. Ou seja, tem conhecimento mínimo sobre, por exemplo, inflação, juros compostos, etc. É um número muito baixo, um terço da população adulta, mas é até melhor do que, por exemplo, a Argentina, Colômbia e outros países aqui da América do Sul. Mas nós temos um histórico, podemos dizer assim, cultural, que não favorece tanto. Um histórico cultural mais antigo, né, que vem muito da cultura que o Brasil se formou, e a gente tem assunto aqui para bastante tempo, mas eu vou trazer um passado mais recente, que foi, por exemplo, o período de hiperinflação que a gente viveu no fim dos anos 80 e início dos anos 90, que traumatizou uma geração inteira e, infelizmente, teve que aprender a lidar com o dinheiro de forma muito imediatista, sem visão de longo prazo, certo? E, claro, tivemos um acesso ao crédito para consumo muito grande no início dos anos 2000, que foi positivo, por um lado, que trouxe, de fato, para uma grande parcela da população, acesso a bens de consumo que são importantes para o bem-estar das famílias, mas, ao mesmo tempo, não veio acompanhado de um processo de educação financeira. Então, a gente tem, hoje, uma cultura do endividamento, uma cultura do parcelamento, que acaba prejudicando, sim, chegando, infelizmente, a esses números que você citou. A gente tem um histórico, né, político e econômico que faz o brasileiro acabar se informando mais, né, talvez, do que as pessoas que vivam em países com mais estabilidade econômica, né? A gente, como você falou, a gente teve a superinflação, a gente teve uma época que eram vários planos econômicos, um depois do outro, depois do outro, depois do outro. Então, o brasileiro acaba tendo que se inteirar, né? Ele não tem muita opção, você Sim, concorda com isso? O brasileiro, ele é um povo que aprende bastante. Nós tivemos uma instabilidade muito grande na economia durante muito tempo, né? Algumas décadas, né, para não dizer mais, que foi ser de forma, né, foi estabilizada no início dos anos 90 com um plano real, mas ainda assim, um mercado financeiro pouco desenvolvido. Hoje, que a gente tem um número crescente de pessoas que, por exemplo, estivessem na Bolsa de Valores, uma realidade que não existia há 10 anos, e, claro, uma renda média baixa, o mundo brasileiro precisa lidar ali com um salário mínimo muito baixo, que empata, mal dá para a subsistência, né, em média, e sim precisa olhar para a economia, olhar para as economias diárias, né, do dia a dia, para realmente olhar esse orçamento e fazer a gestão melhor possível. Eu falo que a gente tem que aprender educação financeira, principalmente com a renda mais baixa, porque vai ter que lidar com essa questão. E, infelizmente, precisa fazer esse dinheiro render e dar conta aí da sua sobrevivência. Obrigada, Tiago. Deixa eu ouvir a Isis um pouquinho, então. Isis, eu queria que você falasse sobre essa pesquisa mensal, né? Você atua nessa pesquisa.
a pesquisa mensal do endividamento e inadimplência do consumidor. Explica um pouco para a gente como é que ela é feita, ela é nacional, como é que vocês levantam esses dados? Boa tarde, é um prazer estar conversando com vocês. A nossa pesquisa, a pesquisa de endividamento e inadimplência dos consumidores, é uma pesquisa realizada mensalmente desde janeiro de 2010, com cerca de 18 mil famílias, localizadas em todas as unidades da federação, em todos os estados. Então, é uma pesquisa que tem uma amostra bastante significativa e tem uma cobertura regional. E é uma pesquisa que tem um histórico já, né, ali desde janeiro de 2010, tem as séries históricas são longas. E mais recentemente, a gente teve, na verdade, desde o finalzinho do ano passado, início desse ano, a gente vem tendo uma aceleração na proporção de famílias endividadas. Essa aceleração no endividamento, né, aconteceu tanto para as famílias de menor renda quanto para as famílias de maior renda. O endividamento, a gente sabe que tem características, conjunturais, obviamente que a conjuntura econômica influencia na maior ou menor necessidade das famílias se endividarem, mas também tem questões comportamentais e estruturais que a gente sabe que também levam as pessoas a se endividarem mais ou menos. E, de fato, a gente tem tido recorde, né, na proporção de endividados. A gente chegou agora em agosto a 79% do total de famílias no Brasil com algum tipo de dívida. E aí é bom a gente lembrar que uma dívida é todo aquele passivo, aquele recurso que você precisou usar que não é seu, que é de um terceiro, pode ser de um banco, de uma empresa de cartão de crédito, pode ser de uma financeira. Então, tudo que você contrata de crédito, seja cartão de crédito, cheque especial, um crédito consignado ou até um crédito pessoal, tudo isso é considerado uma dívida. E a dívida, ela se diferencia um pouco de uma conta de consumo, né? Aquela conta de luz, a conta de água. As duas coisas são obrigações que os consumidores têm, obrigações financeiras, mas no caso da conta, o consumidor, ele está pagando por um serviço que lhe foi prestado por uma agência. E no caso da dívida, ele contratou aquele crédito para o qual ele pagou os juros, né? Aquele juro está embutido no prazo que ele precisa para pagar aquele compromisso e tenha sido para consumir o que ele, enfim, precisou consumir. Então, embora sejam duas obrigações, né? Dois passivos, como a gente costuma dizer, são dois passivos com características um pouco diferentes. E a gente fala isso porque isso ajuda. Quando a pessoa entende a diferença, isso ajuda um pouco, pode ajudar um pouco na gestão do orçamento familiar. Então, hoje a gente tem 79% das famílias endividadas. A gente nunca tinha tido um percentual tão grande. O endividamento está acontecendo nas modalidades muito associadas ao consumo de curto prazo, cartão de crédito, carnês e cartões de loja. Isso tem mostrado que as pessoas estão realmente enfrentando aí dificuldade de fazer a sua renda, a renda do trabalho, né, que é a principal fonte de renda, conseguir cobrir todos os gastos até o final do mês. Eu fiquei com uma dúvida, Isis, quando você falou em relação às contas. As famílias que estão com contas atrasadas, por exemplo, conta de luz, conta de água, isso não conta como Não, endividamento? esse é um Foi indicador isso? de inadimplência. Aí você trouxe uma outra questão, que é a diferença entre endividamento e inadimplência, que é algo muito comum, é uma confusão que acontece com bastante frequência. Estar endividado não necessariamente é estar inadimplente. A pessoa pode estar com dívidas, uma ou mais, e pagar todas aquelas dívidas na data de vencimento. Quando ela não paga, e aí pode ser uma dívida ou uma conta de consumo, aí sim ela se torna inadimplente quando ela não paga no prazo de vencimento. Então, uma dívida, quando você tem uma dívida, você está endividado, que é um compromisso a vencer no futuro. Quando você tem uma dívida ou uma conta de consumo que não foi paga na data de vencimento, aí você está inadimplente. Então, existe uma diferença sutil entre endividamento e inadimplência, porque às vezes a pessoa nem tem dívida, mas ela não consegue pagar a conta de luz, por exemplo, ela está sujeita às penalidades por estar inadimplente. Ela pode ter o serviço cortado, ela pode ter o CPF negativado, enfim, uma série de repercussões. Então, no nosso cálculo de inadimplência entram não só aquelas pessoas que, por alguma necessidade, estão atrasando dívidas, como também aquelas que estão atrasando as contas,
de consumo, né, como a gente costuma dizer, ou despesas correntes, podem ser fixas ou variáveis. Então, nesse caso da inadimplência, entra todo mundo que, por algum motivo, está com dificuldade de pagar algum compromisso, seja ele uma dívida ou uma conta. Perfeito. E eu fiquei com uma outra dúvida também, em relação a cartão de crédito. Se a pessoa tem o cartão de crédito, mesmo que ela esteja pagando as faturas na data certinha, ela é considerada uma pessoa Sim, ela é endividada? considerada uma pessoa endividada. O cartão de crédito é até interessante a gente falar sobre isso. As pessoas costumam usar, acham que o limite ali do cartão de crédito faz parte do seu rendimento, né? Faz parte da sua renda. É bom a gente lembrar que mesmo quando a pessoa paga uma compra à vista, entre a data em que ela fez a compra e a data em que ela vai pagar a fatura, existe uma operação financeira acontecendo. Então, ela está sim endividada quando ela usa o cartão de crédito para consumir qualquer coisa ou até para pagar uma conta de luz, por exemplo, que hoje é um tipo de comportamento que vem acontecendo com mais frequência. As pessoas estão se autofinanciando através do cartão de crédito, elas estão pagando conta de consumo usando o cartão de crédito. Isso por diversos motivos, né? Por questões conjunturais, porque o dinheiro do salário não está dando para pagar tudo, mas também por questões do próprio de mercado, né? Para aproveitar as carteiras digitais, carteiras aí de pontos, de cashback. Então, isso é uma estratégia que muitas pessoas usam, mas tem que ser usado com muita cautela, porque a gente está falando de uma modalidade de crédito que é a que tem as taxas de juros mais altas, tá? O cartão de crédito em geral, no, nas operações à vista, parceladas e até no rotativo, depois do crédito do cheque especial, é a modalidade que tem o maior juros, que se aproxima aí, quando a gente olha todas as modalidades, de 100% ao ano. Se a gente for falar só do rotativo, essa média passa a ser de quase 370% de juros ao ano. Então, pode ser uma espécie de estratégia, mas ela pode ser uma estratégia muito arriscada. E a gente viu a proporção de endividados no cartão crescer muito, tá? Isso tem a ver com o bônus da retomada da economia, com o bônus da maior flexibilização, das pessoas voltarem a estar nas ruas. E essa retomada naturalmente fez crescer o consumo de produtos e serviços em relação, né, ao mesmo período do ano passado. E as pessoas usaram mais o cartão de crédito para isso, tanto as famílias de menor renda quanto as famílias de maior renda. E num ambiente inflacionário ruim, né, em que os preços desses itens estão mais altos, é natural que o gasto no cartão também tenha aumentado e a despesa aumentou, né? Então as pessoas se endividaram mais no cartão, principalmente ao longo do último ano, dos últimos 12 meses, em razão desses motivos, sim. Obrigada, Isis. Deixa eu ouvir então um pouquinho a Cláudia. Cláudia, vamos tentar entender então o que que tem de psicologia por trás disso tudo, né? O que que você poderia apontar como um componente psicológico nessa tendência ao endividamento? Claro que precisamos entender como é que é essa dinâmica dessa família, né? E como que cada indivíduo vivenciou as suas experiências, né? Na sua infância, na sua adolescência. Quando você para ouvir as famílias, né? Por ser terapeuta de família, você consegue compreender como que a sua história afeta também o seu financeiro, né? Quando o homem chega no consultório e diz, né, que ele não pode ficar sem ter o seu carro, fazer as suas viagens, ele tem um histórico ali, né, de ter vivido isso no entendimento dele, uma grande pobreza, de ter sido privado, de ter vivido muitas coisas, de não ter se alimentado bem, não ter conhecido outros lugares, de ter vivido de aluguel, estar morando em diversos lugares, em pouco tempo, em um ano, a pessoa às vezes mudava 3, 4 vezes por ano. Então, isso gerava muita instabilidade e insegurança. Então, quando vai para essa fase adulta, né, que sim consegue administrar o seu dinheiro, consegue tomar algumas decisões, aquela pessoa já não está mais nas mãos daquele pai, daquele padrasto, daquela família, ele acaba acreditando que sim, ele pode gerenciar a própria vida e ele sim tem direitos e ele sim pode fazer algumas coisas, mas você percebe que é aquele menino ainda, é aquela menina,
né, que foi privado de viver dentro da mentalidade dele algo positivo. Não, se eu não tive isso na minha infância, eu vou ter agora. Se eu não, se meus pais não puderam me dar, eu vou dar para os meus filhos. Isso não importa o quanto que eu vou me endividar, o quanto que eu vou gerar conflito, né? Porque imagina, pessoas diferentes resolveram casar, a mulher teve uma vida super tranquila, uma vida financeira estabilizada, e o homem não. E vão viver as suas vidas. E chegam lá, cada um com uma mentalidade, e gera muita confusão, porque às vezes a mulher, ela quer administrar aquele valor, aquele dinheiro que às vezes é do casal, e ainda assim o homem às vezes não se submete a esse lugar, porque ele, a vida inteira alguém gerenciou o dinheiro dele. Não, agora o dinheiro é meu, eu faço o que eu quero. Só que ele, o que eu faço não implica só na vida dele, né? Implica na vida dessa mulher, desses filhos. Então a gente sempre procura entender qual é o histórico desse homem, qual é o histórico dessa mulher, para eles chegarem nessa fase, criando caminhos, acreditando que sim, eu posso, né, realizar algumas coisas, apesar de não conseguir viver bem, de gerar muita ansiedade. Algumas pessoas acabam desenvolvendo o burnout pelo excesso de trabalho para dar conta, né, dos seus gastos, dos seus excessos. Então, parar para ouvir essas histórias e tentar entender o que a gente pode fazer com tudo isso, né? O que você pode mudar através desse entendimento, que você não é mais aquela criança, você agora é um adulto. E você, como adulto, o que você pode mudar nessa sua história? Eu imagino que tenha uma história reversa dessa que você contou também, né? De alguém que teve uma infância mais abastada, com né, uma série de coisas garantidas, e que não está conseguindo, né, nessa dificuldade que a gente vive hoje, garantir tudo isso que teve para os filhos, né? Então, isso também deve gerar com muita certeza, ansiedade. Porque às vezes a pessoa não mudou, né, a sua mentalidade em relação ao agora. O que eu estou vivendo agora não faz parte do meu passado. Então, mudar o seu olhar, né, para gerenciar esse valor que você não tem mais, e que agora é uma outra vida, que você vai ter que buscar outros recursos, não é tão simples, porque a pessoa que gostava daquele perfume importado, hoje não dá mais para comprar aquele perfume importado. Gostava de viajar 2, 3 vezes por ano, hoje só dá para ir ali e paquetar. Então, como assim? Como é que eu vou fazer? Nada contra paquetar, tá, gente? Eu gosto muito de paquetar. Mas eu fui paquetar porque foi o que veio na minha cabeça. Então, assim, às vezes a pessoa quer ir até ali, mas eu não quero viajar, eu quero ir para Angra, eu quero ficar hospedado num hotel muito bacana. E ainda tem esse conflito, né? Parece que a pessoa não entendeu que, ok, nesse momento eu preciso me reorganizar e talvez em outro momento conseguir chegar onde eu estava, ou talvez mais alto, ou é isso que eu tenho para viver agora, e olhar com um olhar mais positivo para aquilo que você tem, da família que você construiu, para os filhos que estão ali ao seu redor, né, de toda uma dinâmica que agora você tem como gerenciar e antes você não tinha. É uma longa história, né? É uma mudança de pensamento, uma mudança de comportamento, um linguajar diferenciado. A terapia provoca, né, o sujeito, né, quando ele está nesse lugar, né, de se ouvir também, porque é isso, né? Você está ali para se ouvir, não é só para ouvir o profissional. Quando a pessoa se ouve, caramba, eu preciso realmente entender o que aconteceu comigo e retomar a minha vida com mais positividade. Obrigada, Cláudia. A gente vai voltar aí nessa questão das famílias. Deixa eu ouvir de novo o Tiago. Tiago, eu estou com alguns dados aqui para a gente discutir, né? A gente tem quase 40% dos brasileiros com uma renda até um salário mínimo. Né? Uma cesta básica no Rio de Janeiro, por exemplo, custa mais de R$ 700. Afinal, os brasileiros estão endividados por falta de educação financeira ou porque os salários aqui no Brasil são muito baixos? A gente está há 4 anos sem ganho real no salário mínimo, né? Seria uma combinação disso tudo? Como é que você analisa essa questão? Ponto. A gente, claro, não pode acreditar que educação financeira é a panaceia para todos os males, que é a bala de prata que vai resolver os problemas estruturais que a gente tem nesse país. Educação é essencial, financeira e outras. Mas não vai trazer mais renda necessariamente para a família. Nós temos um salário mínimo baixo, nós temos uma cesta básica que com a inflação só aumenta, e uma grande parte da população, como você diz,
como você disse, não tem o mínimo realmente para conseguir se manter. Esse é um problema estrutural que precisa ser endereçado com plano econômico, com geração de renda, com N estratégias. Agora, isso não elimina a necessidade de se promover a educação financeira no país, por N razões, e porque a gente já conseguiu comprovar que ela funciona mesmo para famílias de baixa renda. Eu tive a oportunidade de participar durante 6 anos da Estratégia Nacional de Educação Financeira, um projeto que foi desenvolvido lá em 2010 e que promove a educação financeira no país. E nós fizemos ali alguns projetos bem interessantes, bem importantes, com avaliação de impacto, para entender de fato o quanto que esse conteúdo traz mudança para a vida da pessoa. Vou citar dois aqui, dois projetos para ilustrar. O primeiro projeto foi o projeto piloto do ensino médio, nas escolas do ensino médio, feito em 5 estados brasileiros, com 22 mil alunos e 2 mil professores. Esse é o maior projeto em educação financeira para escolas já feito no mundo. Foi feito aqui no Brasil, avaliado pelo Banco Mundial. Teve um grupo tratamento e um grupo controle, ou seja, a gente comparou uma população de jovens que recebeu a educação financeira e uma outra população que não recebeu. Claro, estatisticamente aí sorteado e com um critério de análise que dá essa comparação, né? E de fato foi identificado ganho em conhecimento e atitude, né, desses jovens, com claro vários resultados. O mais importante que eu destaco é o seguinte: a gente fez uma projeção de quanto que esse projeto renderia, né, traria impacto macroeconômico para o país se ele fosse feito em todo o contexto do ensino médio. E um dos indicadores mais importantes foi que a gente conseguiria aumentar em até 1,5% a taxa de poupança do país, tendo uma população de jovens educada financeiramente. Passaram-se 8 anos, em 2019, a gente fez um estudo longitudinal junto com o Banco Central, a CVM. A gente mediu esses jovens, esses 22 mil jovens, mostrando, comparando, né, ali os que passaram pela intervenção e os que não passaram, sobre vários indicadores: quanto que esses jovens pegavam ou não pegavam de crédito, o endividamento deles, quanto endividados eles estavam ou não estavam, renda e vários outros indicadores. E nitidamente os jovens que passaram pela educação financeira no ensino médio tiveram menos acesso a crédito, quando tomaram crédito mais barato, menor endividamento e etc. Então, eles não têm só impacto no conhecimento desse jovem, como ele tem impacto na atitude e no comportamento desse jovem depois, quando ele vai para o mercado de trabalho. Então, esse é um ponto que a educação financeira na escola, por exemplo, é essencial. É um conhecimento que não é importante, é essencial. A gente está falando de letramento financeiro, e é um absurdo que um jovem saia do ensino médio hoje sem saber fazer imposto de renda, sem saber mexer com... entender como foi, a Isis colocou aqui, muito bem colocado, né? A pessoa não entende se a fatura do cartão de crédito dela, aquele crédito ali, é renda dela ou é um empréstimo, e por sinal muito caro. Nós temos segundo maior spread bancário do planeta. Então a gente tem aqui um custo do crédito altíssimo. Só Madagascar, que é uma ilha na África, tem um custo maior que o nosso. Então é essencial que a gente eduque o jovem para que ele possa aprender a lidar com o dinheiro, porque todos eles, independentemente da profissão, vão precisar lidar com o dinheiro. O outro projeto que eu destaco, que a gente fez na ENEF, foi com mulheres beneficiárias do programa Bolsa Família, mulheres de baixa renda, baixíssima renda, que recebem um benefício mínimo com o objetivo de manter os filhos na escola. Esse é o objetivo, para quem não sabe, do projeto: ter os filhos ali, não trabalhando, e podendo ir à escola e podendo ter a educação mínima, educação básica, né? Fizemos o projeto também com avaliação de impacto, com BID, e foi mostrado que as mulheres que passaram por esse projeto educacional tiveram condições de fazer o dinheiro delas render um pouco mais até o final do mês. Algumas conseguiram poupar, 40% conseguiram poupar algum pouquinho de dinheiro. Claro, a gente está falando de baixíssima renda aqui, mas o ponto aqui é: a educação financeira consegue ajudar mesmo quem tem uma renda muito baixa. Não vai resolver o problema dela, porque de fato, como eu falei, é renda e a gente tem que mudar isso, mas ajuda a pessoa que está em contexto de escassez. Então, eu diria que as duas coisas: a gente tem que disseminar a educação financeira para todo o país, sem dúvida, e claro, mexer para que garantir que essa população, que é muito grande, que não tem o mínimo, tenha
mínimo de educação, saúde, o que a gente sabe que é necessário para a gente ter dignidade. Né? Então, é esse conjunto aí que a gente precisa trabalhar. Obrigada, Tiago, Isis e Cláudia. A gente vai fazer um breve intervalo e o Alerj Debate volta já já. Só um minutinho.